programa Prosa e Viola com vocês. Estamos aqui mais uma tarde, terça-feira linda, um sol lindo ali fora, né? Carga. Eu estou aqui, meu povo maravilhoso, acompanhando esta mulher maravilhosa que está conduzindo esse programa maravilhoso focado só na nossa moda, da rústica e sistemática. Eu estava com saudade de você, né? Eu também, estava sumido de nós. Pois é. E aí, você pensa, o pessoal lá do Natal estava com saudade da sua voz, de ouvir suas prosas. Você acha? Eu acho. Nós dois juntos conversamos bastante, eu acho que estava mais legal, eu sozinha estava meio... Nada, eu gostei demais da conta, você sabe que tudo que você faz eu acompanho, né? Sim. Eu não paro de jeito maneira, mulher, de te acompanhar. E aí, o que que acontece? Eu tô muito feliz de estar com você de volta lado a lado. E eu vi, foi uma mensagem muito bacana que você deu, né? Tanto superação, tanto... Eu vi que você chamou pro passo pra farra também. Ai, proibir a farra, você viu? Só porque eu chamei, tô doida no forró. Fecharam tudo. Fecharam. É, mas eu recebi um convite aí esses dias. Ah, é? Olha, eu focando. Eu não sou baú pra guardar segredo, vou falar logo. É o que eu sempre digo. Eu recebi um convite aí, sabe, que tava tendo um forró aí. E eu não pude ir, né? Mas eu recebi o convite. Ó. Mas não é aqui em Guarani, não. É, não? É, não. Mas eu obrigado pelo convite. É, gente, nós vamos programar, né? Porque fazer o convite no dia, assim, é meio... Não, tem que dar um tempo pra gente dar uma ajeitada, dar uma organizada nas coisas. É. Gente, nós temos menino. Eu tenho menino, você não tem filho, né? Graças a Deus. Pois é. Ah, não, eu tenho os filhos aqui que eu cuido. Tenho os filhos que eu cuido. Só não sai de mim, né? É. Mas a gente tem umas crias assim, a gente tem que preparar pra deixar um casaiadinho, né? Depois nós vamos forró. Depois o cara não gosta. Ai, ai. Mas bom demais da conta. Tati, e eu tava aqui pensando, você vê como que as coisas são interessantes, né? Eu acompanhei seus programas à risca, você sabe disso. Seu fã. Inclusive, você tá concorrendo a... Como que é a sua... Você tá lá, que eu fui lá votar. Tá, vi lá seu comentário lá. Tô num concurso aí de garota e garoto da comitiva 2021. Lá na página da diretoria das comitivas. A galera toda lá. Tem as mesmas bonitas lá, né? Pois é, mulher. Mas você vai ganhar, certeza. Ah, vamos ver, né? O povo tá voltando. Tá, agradeço lá. O pessoal tá curtindo, comentando. Ah, importante, eles estão enviando muito, isso é muito importante, agradeço também isso, né? E como que é? Tem que curtir, tem que comentar, ou é só curtir e comentar? É, na verdade, a gente está olhando mesmo as curtidas e seguindo a página, né, da diretoria. Então, bom. É importante curtir e seguir a página novamente. Agora, comentário faz quem gosta da gente mesmo, o pessoal dele lá, eu amo, é demais, então... Eu deixa ali. Eu comentar. Ah, você viu? Eu fui agradecida demais. Você ficou emocionada? Ok. Oh, é bom demais. Você chega lá, você olha assim, o pessoal torcendo por você. Isso faz assim a gente acreditar que o que a gente tá plantando, a gente tá comendo, né? Oh, isso é verdade. Isso é o bom que você tem uma plantação boa, hein, moleque? Pois é, o povo fala isso aí. Mas o que você manda pra nós? Como que foi seus dias pra chegar aqui? O que você manda pra esse povo? Esse povo sertanejo do nosso coração que a gente tanto ama. Nossa, eu tava com saudade desse povo, hein? Falar pra você. Quando passa o final de semana, eu fico na vontade de falar com esse povo. Resolvi, pra nós ouvir umas modas diferentes. Então, final de semana parece que foi longo pra mim. É, mas, sério? Mas nós fizemos um acampamento esse final de semana, eu diverti demais também. Você fez um acampamento? Fiz acampamento. Você fez extreme, fala? Ah, ali em Aparecida, ali na casa do meu corpinho, como se diz, né? Então, a mãe fala meu corpinho, né? É, fica seu corpinho. Ai, ai. Na casa do meu namorado. É o seu agroboy. É, meu agroboy aí. E aí, a gente inventou do nada e tal. Colocamos uma tenda, reuniu uma galera, assim, muito gente boa. A gente escutou umas modas lá e... Queimou aquela carninha normal, né? Que a gente faz, que eu já falei. Esses dias aí, que... Eu sou goiana. Eu gosto de churrasco, eu não gosto daquele peixe cru, não. Você gosta do... você tá doido. Berrando. Não, berrando também não. Mas... Você gosta daquela carne mal passada, não? Você gosta dela bem passada. É. Mas aquele negócio de xuxi, aquele negócio lá, eu não compro, não desce de mim, não. Não tem cru, né? Não, dá conta, não. É igual o povo diz, passou milhares de anos pra inventar o fogo. Aí inventa o fogo como trem cru? Não, fala não, pensa. Não.
de odiar demais o peixinho. Aí... ai, ai. Mas você sabia que tem um negócio, não sei se tu sabe, tu já comeu, que é a carne crua fininha. É. Não é carpaccio? É carpaccio aquele trem que fala, produção? Carpaccio, né? É a carninha. Carpaccio. É uma carninha fininha, cortada crua. É. Eu comi já, delícia. Não, eu não comi não. Você não gosta de tremer, Ele vai virar uma pelota dentro da minha boca e não vai descer garganta abaixo, não. Gente, é um desperdício. A gente coloca lá no olhinho, né? Vamos fritar aquele trem, ô, delícia. Um trem maravilhoso, né? É. Inclusive, Tati, quando você tá aí conversando com o povo, vamos fazer o seguinte, porque agora a gente tá com uma situação que eu tô tentando colocar a música pra tocar aqui, né? Tá difícil. Eu acho que a gente vai... Tem que engatar numa conversa, 3 horas de conversa. Pra poder colocar, né? Eu consigo colocar. Porque a gente tem algumas perguntas, inclusive. Temos pra responder, é? Isso. Eu vou pedir, enquanto você vai conversando, fazendo um poema para os ouvintes, ou cantando, já que a gente tá com problema técnico, vamos falar pros ouvintes, vamos, porque a gente é aberto. É, vamos contar pra eles o que tá acontecendo. Né? Eu fui colocar aqui, meu povo, a gente tá fazendo um evento, você sabe que agora é domingo também, né? Sim. É. Sambinha, pagodinho, forrozinho, lá, gostoso. Né? Pensa na idade de botina e chapéu sambando. Topíssimo. Você sabe que o povo, o nosso povo de Curitiba, o povo sertanejo, nos eventos da rádio é VIP, né? Uhum. Lá é VIP. É. É tratamento VIP, menino. Lá o povo não fica no fundão, não. Só não. Se quiser, né? Entendi. E aí nós não usamos obriga. Né? Mas chegando qualquer evento da rádio XYZ, é VIP. É patrão. Caraca. Fazendeiro. É. Tô querendo reunir um gadinho aí. Então vai começar de lá, né? Pois é. Deixa eu te falar, você tem uns gados, umas coisas assim? Tem nada. Mulher. Tem não, né? Tô querendo ter uns gados aí. Eu também tô querendo. Tá faltando dinheiro, só pra comprar o primeiro gado. Nem o metro quadrado de terra pra comprar. Não. Aí você tem que comprar a terra pra depois comprar os gados, porque faz igual a gente aí tem... uns cavalos aí, uma tropinha, aí você fica, leva pra cá, leva pra lá, tem que primeiro comprar a terra, depois nós investimos nos gados. Sério? É complicado. Mas você sabia, tem um negócio que eu queria até perguntar pra você, talvez você saiba, que tem muito fazendeiro que eles alugam. Isso, a gente fala a renda terra. Isso. E é uma boa, você já ouviu falar disso? Você já. Conhece alguém que faz arrendamento? Sim, eu acho que isso vem desde antes, né? Há muito tempo, o pessoal que tem muita terra, então eles fazem esse arrendamento para as pessoas criarem um gado, cavalo, e o que for preciso lá. E vale a pena? Vale, porque não é nem muito caro assim, não. É lógico, se a pessoa está ali para ter um retorno, né? Eu acho que eu queria um gado mesmo só de enfeite, eu vou te falar a verdade. Ó, nós temos até um sinal aqui. É. Um sinal. É o segredo. É. Então isso daí seria o quê? Uma terra de enfeite? Sabe o que eu tenho vontade de fazer? Não é que fala assim, quero ter, muitas pessoas querem para vender, né? Tal. Lógico, a gente quer um retorno daquilo. Mas a minha paixão vai ser muito grande, que eu queria eu quero uma fazenda, é para mim ter meu gado ali mesmo, tirar meu leite, produzir e poder. Na verdade, o Ivan ganhou um bezerrinho para mim, que eu vou criar ele domesticado. Vamos mandar, inclusive, um abraço pro Ivan. Manda um abraço pro Ivan. Ivan. Provável que ele tá escutando a gente. Computador. Ivan! Ivan! Ivan, que é o agroboy. O agroboy magia de Tati. É o agroamor. Então quer dizer que ele te presenteou com um bezerrinho? Isso, ele tem um amigo aí, não sei lá, e foi ele que ganhou esse bezerrinho pra mim. Olha só. Umas fotinhas, né? Que a gente já tem. Ô, Ivan, é tão engraçado que ele tem coelho, ele tem galinha, tem patinho, tem tudo que você pensar lá onde a gente fez o acampamento. Ô, Ivan, você tem que me dar de presente. Você tem que me dar de presente, Ivan. Eu queria ter uns bois. Você não pode dar uns bois pra você, não? O que você acha, Tati? Ele tá me presenteando, ele já começou a me presentear com o bezerro, tá vendo? Ô, já tá caminhando. Oi, é sério mesmo, tá bom demais, Ivan. Né? E como que faz pra lançar um fazendeiro desse jeito?
Que técnica. Ih, dá trabalho, hein? Inclusive, deixa eu até mandar aqui pra você. É, a gente tem algumas perguntas, Tati. Sim. Enquanto eu estou colocando aqui, né, a gente tem algumas perguntas que foram feitas. É, inclusive, aqui pela rádio, não, eu não respondi, eu deixei elas na sala de espera, tá certo? Para que a gente possa responder junto, porque elas foram para o seu programa, tá? Então, vou colocar aqui agora. É, mas vamos fazer o seguinte. Você quer mandar um beijo pra mais alguém além do Ivan ou só o Ivan tá no fundo do seu coração? Ai, gente, eu vou mandar um beijo pra uma galera. Minha mãe também tá me escutando, né? Não é mesmo, ele quer conhecer sua mãe. É, gente boa tá lá escutando. Tem a amiga minha Letícia, que é minha rimã, que a gente chama uma outra de rimã, né? Rimã? É. Ela é meio ciumada de mim aí, mas ela acha que eu sou só dela, sabe? Letícia! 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 Você vai botar aqui sim. Então, é, nela, então, assim, minhas filhas também provavelmente estão tá lá em casa também escutando. Essas são as pessoas assim, que mais me apoiam, que mais estão do meu lado, né? Se tiver bom, tá comigo, se tiver ruim também tá comigo. Então eu acho muito importante isso. É, eu acho que é aquele negócio que a gente fala, né, Tati? Quem seríamos nós sem a família? Isso. Não tem como. Não tem. Não tem história, não é verdade? Não é verdade. E eu vejo você muito ligada nisso, né? Sou sim. Você é muito ligada em família, em tudo. Eu até acompanho você pelo Instagram. E eu vejo que tu é apaixonada à família. Sim. Acho que família está em primeiro lugar. Deus já deu aquela família assim pra gente cuidar, independente de qualquer coisa, né? Exatamente. É, você sabe que família é bom e é ruim, né? A gente tem dia que acorda todo mundo de mau humor e aí briga, vira aquela, como se diz aqui, é tremoroso, mas depois fica tudo de boa de novo. E eu acho que assim, existe também a família que Deus manda pra gente, porque também existe amigos que se tornam irmãos pra gente nessa terra. Demais, e eu também tenho pessoas assim na minha vida. Então, bom, eu só tenho que agradecer mesmo a Deus por isso. Tem que ser. Inclusive, Tati, a gente tá aqui, ó, na rádio. A gente tem um pedido de música do Ricardo, meu xará, mas ele é lá de Brasília. Ele disse cowboy, meio dele é cowboy ruim. Eu quero ouvir Cowboy Don Juan, a música. Você conhece? A gente vai procurar, Ricardo. A gente vai procurar, tá certo? Tocar. Se eu conseguir colocar, vai estar colocado, tá certo? Mas, ó, a gente tem alguns recados aqui também. Deixa eu pegar pra você por aí. Que a Tati não respondeu. Mas ela vai responder agora. Você tá esperando desde o dia 15. Sério? Desde o dia 15, que eu não coloquei. Ó, você vê que aqui, ó. Aqui foram os recados. Aí tem recados para os outros radialistas, tá vendo? Pra Suzana, por aí vai. E nós temos um recado aqui, que eu deixei só o seu pendente de aprovação pra gente conversar. Bora responder? Bora. Olha só, meu povo, tá tirando na voz aqui agora. Você que vai responder tudo, né? Não. Ó, Henrique Souto, lá de Caldazinha, manda um beijo pra Caldazinha. Um beijo. Não é Caldazinha? Aqui do lado. Caldazinha, né? Isso. Como que ela já foi? Já passei Réveillon lá, já fui em rodeio lá. Lá é pequenininha assim, mas lá é tão agradável, tão aconchegante o povo de Caldazinha. Eu nunca fui, eu já fui em Cocalzinho. Cocalzinho. Também já fui. Mas você rodou as duas, ai, quando eu dançava Catira e Caltra, pra mim te falar assim, são poucas cidades no interior de Goiânia, aqui mesmo de Goiás, que eu não fui. Então eu fui muita cidade através desse grupo que a gente dançava, né? E participava de alguns eventos, competições. Bacana. Tem que fazer uma apresentação de Catira nos eventos da rádio, você faz? Véi, igual eu tô. Aonde? Aí nós vamos tentar, vamos sair alguma coisa. Vamos. Bora, você me ensina? Vamos tentar isso. Ivan, você me dá licença, mas eu vou aprender umas catilhas aqui. Olha só, Henrique Souto lá de Caldas, então beijo, caldazinenses. É caldazinenses? Ih, não sei não. Caldazinenses? Olha só, então o Henrique, ele falou assim, oi, boa tarde. Aqui é o Henrique de Caldazinha, gosto de montar e tenho vontade de participar das provas de laço. Como faz para participar e como funciona? Pergunta. Henrique Souto. Então, devido à pandemia, algumas coisas assim
tá meio restrito. Mas você gosta de montar, provavelmente, se você, né, participar de rodeio, alguma coisa, acredito que você já conheceu o rodeio do Paulinho. E agora sobre prova de tambor que ele falou. Prova de laço. Então, futuramente, muito em breve, estamos abrindo uma pista aí em Senador Canedo. Tá um projeto aí. E no rancho, eu esqueci qual o nome do rancho, mas é um rancho aí em Senador Canedo. Então vai ter prova de tambor, vai ter de laço. Vai ser muito interessante. Mas eu tenho um amigo que tem prova de laço. Eu vou, até o final do programa, eu vou passar o contato pro... A gente manda, ele envia, né, o contato pra ele. Ele deixou o e-mail aqui, a gente manda pra ele. Isso. Porque tem o... Inclusive, meu povo, se mandou mensagem lá no aplicativo, vocês podem também deixar o contato de vocês. Porque tem e-mail, vocês podem deixar também o contato, tá bom? Isso. Ó, então quer dizer, e pra, como faz pra se inscrever? É só chegar? Tem um calendário? O que que tem? Na verdade, tem que procurar o responsável, né, pela... Por quem está organizando ali. Geralmente, eu já mexi com assessoria sobre disso também. Então, geralmente vai para assessoria, que passa para o professor que está ali. E aí a gente se inscreve eles. Mas ali perto do Canedo, tem umas duas pistas que tem. Prova de laço. Prova de laço. Isso. E tem prêmio, essas coisas? Tem premiação. Na verdade, eles fazem bolão, né? Igual lá em Bonfinópolis, tem a pista de vaquejada. Aí reúne aquela galera, faz o bolão e faz o negócio acontecer. Vaquejada passa a noite até amanhecer, prova de laço também. Uhum. Meu amigo Jussara, lembrei o nome dele aqui, tô tentando lembrar, Henrique. O Jussara, aí, de Senador Canedo, ele tem a pista e sempre tem prova de laço lá. Procura mais informações do Jussara. Jussara. Isso. Depois a gente vai pegar, colocar aqui... Ou a gente passa até no próximo programa, isso. Já deixando já um lembrete de vocês ficarem no próximo programa. Né? Aí, olha só. Então, Henrique, fica aí que a gente vai passar. Mas lá, então, Senador Canedo, você consegue achar muito de prova de laço, tá certo? Pode procurar por lá. Vamos responder outra? Sim, vamos lá. Ó, da Lourdes, lá de Ituiutaba, Minas Gerais. Ó. Tá vendo? Ah, lógico. Um grande abraço para todos da rádio. Aqui é Lourdes e quero saber, se eu tenho 54 anos, ainda posso entrar em uma comitiva. Como funciona? Manda um beijo pro meu marido amado. Acho que o marido dela chama amado. Marido dela, não. Ou ela tá falando do marido amado? O marido dela amado. Ora, vou mandar um beijo pro seu marido. Será que o marido dela é amado? Ou ele chama amado? Ô, Lourdes. Eu acredito, por eu que sou mulher, entendeu? E ela tá pedindo pra mandar um beijo pro marido dela, que ela ama ele, né? Então ela tá querendo que mande um beijo pra ele. É no meu ponto de vista aqui. Mulher é muito carinhosa, né? Então, então ela tá amando demais. Um beijo pra ele, não sei o nome dele, não. Marido da Lourdes. Eu acho que o nome dele chama Amado. Porque, ó, aqui o A tá maiúsculo. Então acho que o Amado é o nome do marido dela. Pode ser também, né? Tipo, igual Amado Batista, pensou, né? Mas vamos mandar um beijo pro marido da Lourdes lá de... Marido da Lourdes de Ituiutaba. Isso. Então, Lourdes, não tem problema. 54 anos. Não tem problema, a gente. É melhor ainda, porque é uma pessoa madura, que tem algo raiz ali, que ela sabe o que ela quer pra vida dela, né? Então eu acredito que ela, se ela colocar uma camisa de uma comitiva, ela vai vestir porque ela quer viver aquilo mesmo. Então, parabéns pela sua iniciativa de querer saber sobre entrar em uma comitiva. Acredito que a comitiva que te receber vai te receber de braços abertos. Seria um prazer, né, se você morasse aqui em Goiânia para entrar na comitiva dos mercenários. Eu quero abraçar todo mundo. Pode sim, não tem idade, gente. E uma pessoa de outro estado pode se inscrever? Pode. E inclusive na comitiva dos mercenários tem pessoal de São Paulo. Tem esparramada aí. Inclusive eu vou me inscrever, só tá faltando vergonha na cara, mas é porque eu vou fazer um negócio. Né? Já tô lá, inclusive, só tá faltando incorporar o camisão. Verdade. Mas olha só, então ela pode certo? Ser. Lá de. E porque até que Ituiutaba deve ser interior, né? Isso, acho que é interior de São Paulo. Não, é lá em Minas. Nossa, Minas.
Lá em Minas tem umas mulas, tá bonita, hein? Nossa senhora, já vi umas mulas de lá diferente. Diferenciada. Minas, inclusive, que tem o café mineiro, que é muito gostoso. É? Já experimentou, já? Tem os cafés do norte, do sul, do leste, oeste mineiro, que é uma delícia. Ah, capaz que eu já tomei tudo, que tanto que eu gosto de café. Né? Eu também adoro café. Então tá certo, Lourdes, pode se inscrever sim, viu? Não tem limite de idade, qualquer idade pode se inscrever. Vamos pra próxima, já aproveita daí. Quem quiser acompanhar esses comentários, lá no aplicativo, lá no comentário, depois de aprovado, ele vai pra lá. Olha só, Marcos. Marcos diz o seguinte: meu nome é Marcos, aqui de Goiânia mesmo. Quero saber se a Tati é solteira e o que precisa fazer para laçar o coração dela. Cara, nossa, essa cara foi a melhor agora. Tipo assim, a bomba tem que ser, né? Pega essa agora, Tati. Ivan? É, já respondeu, né? Não, eu sou solteira, eu tenho namorado. Só deixa cair. Você tá emocionada assim? Não, porque eu fui. Colocar perto do seu olhar, comentário, e quando chega aí o notebook. Pois é, então eu tenho namorado, né, o Ivan, e pra laçar meu coração não era muito difícil, não, mas já tá laçado, né, já tô no cabresto, então. Acabou. É, acabou. Tô passando pra toma já, né? Tá difícil, né, mano? Oh, é um mistério! Então, olha só, então, Marcos, sem te dizer, meu amigo, mas já é casado, já. Já tá no namoro. Mas vamos então, por exemplo, falar, não sendo o coração da Tati, mas sendo, por exemplo, uma mulher de Comitiva, uma mulher sertaneja, raiz como você. Né? Como que faz, por exemplo, para ele, pro Marcos, encontrar uma amada no mundo das Comitivas? Logo eu. É, então, não é muito difícil, né? Porque acho que todo mundo que tá ali. É, tanto o homem quanto a mulher, que é uma pessoa parceira para estar presente nos eventos e ser parceria no que a gente sonha. É... Mas é isso mesmo, a pessoa se dedicar, né? Porque um relacionamento, independente de ser ali no meio sertanejo ou não, é um dedicar ao outro, estar ali. Eu acho que é baseado nisso mesmo. Top de linha. Então é o seguinte, tem que ter o mesmo pensamento e se dedicar. Você tá afim de uma moça, você vai atrás. É, mesmo que ele não seja do meio sertanejo, porque existe mulheres que é do meio sertanejo e não curte os caras do meio, né? Prefere pegar de fora e tal. Então isso varia muito. Eu mesmo não gosto, mas vai de cada pessoa. Vai de cada pessoa. Então é isso aí, Marcos. Prendeu, né, mano? Prendeu. Olha só, nossa amiga Soraya falou o seguinte, ela pediu, na verdade, ela falou assim, ó. Boa tarde, Rádio X. Eu sou Soraya aqui de Caldazinho de novo. Tá bom, Caldazinho, acompanho sempre a rádio. Quero pedir uma moda boa do Tião Carreiro e Capataz. Um beijo pra Soraya, ainda tá correndo a música. Então, vamos conversar. Então, agora nós lá é só prosa, 24 horas por dia prosa. Mas ó, vamos fazer o seguinte, né? No próximo programa da Tati, que vai ser amanhã, vocês vão estar ligadinho a gente, que eu vou pegar essas duas músicas, tanto do Ricardo lá de música, tanto quanto da Soraya. Sim, a gente passa. E a gente passa a dedicar pra vocês, pode ser? Tamo junto, né? Porque hoje a Tati, ela foi subir aqui a escada da rádio e ela bateu no dedo. Derrubei foi tudo, desastrada é ele. Derrubou foi tudo. Olha só, Bonfinópolis, conhece? Conheço Bonfinópolis. Bonfinópolis. Que é Bonfinópolis. É. Na verdade, a certa é Bonfinópolis. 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 Queijinho. Tereza, queijinho. A gente passa lá, sempre eu vou pros interior, passa lá, tem como um queijinho de trança, velho. Sério, um queijo de trança gostoso. Gostou de comer na conta. Porra. Queria aprender a fazer aquele ali, mas não deu conta, não. Não, acho que deu até um segredo, né? Já tentou? Não. Não, mas aí. Eu queria fazer aprendendo, não, nunca nem sei, mas você olha numa coisa assim, você já sabe se você vai dar conta, não. Eu acho que não daria conta, não. Eu não consigo fazer nem uma trança de cabelo, imagina um queijo de trança. Eu acho que o queijo de trança é mais fácil do que do cabelo, né? É. Você põe ali na mesa e você vai com um lado, pô. E você sabe fazer queijo? Queijo eu sei. Ah, então de trança é fácil. É. Talvez eu também nunca tive a curiosidade de pesquisar como que é feito, né, o queijo de trança. Sabe uma coisa que eu tenho curiosidade de fazer, falando nisso, já a gente responde aqui, que eu tenho curiosidade de fazer é... Sabe aqueles... tem um pouco que faz aquela, por exemplo, aquele salame...
aqueles presunto, sim, né, artesanal, que é a cura, é curado, né, que fala. Uhum. Eu acho aquilo muito legal. Legal, né? Sabe o que eles fazem? Pega a carne, coloca. É todo um preparo artesanal mesmo, antigo mesmo, para fazer aquele salame, fazer aquele presunto defumado, entendeu? Sim. É, na minha época, igual eu falei semana passada, na minha época, quando fazia defumado, meu avô colocava, né, na folha de bananeira ou na palha de milho mesmo, a carne, e colocava por cima da fornalha para defumar. Ficava uma carne, uma delícia. Nossa, e comida de fogão a lenha parece ter um gosto diferenciado. Tem um gosto diferenciado. Não sei o que é. Verdade, ela... Também não sei explicar não, mas que é gostoso. Tem um gosto diferenciado, aqui treina bom demais. Nossa, deu até fome aqui agora. Mas vamos lá, Tereza. Tereza é o seguinte. Oi, Tati, oi, Ricardo. Aqui é a Tereza de Bonfinópolis. Quero mandar um beijo para minha filha, Júlia. Beijo, Júlia. Filhinha da Tereza. E perguntar para Tati. Ninguém me pergunta nada. Né? Não queria falar nada não, mas eu tô com ciúmes. Não, brincadeira. Entendi. O programa é da Tati, então pode perguntar. Olha só, queria perguntar pra Tati como faz pra domar um homem chucro. Meu marido nem conversa comigo direito. Bate nele. Tô brincando, gente. Domar no chicote? Não tá querendo domar no amor, vai bater, né, não? Não, mas eu tô brincando. Meu Deus. Gente, eu tô brincando. Hoje eu tô brava. Tá nervosa. Hoje eu tô bruta, hein? Nervosa. Como é o nome dela mesmo? Tereza. Tereza Soares. Olha, ela falou assim, meu marido nem conversar comigo direito conversa. É complicado, né? Porque... Como que casou? Então... Tem diálogo, não? Tô aqui pensando uma resposta. Mas então, é meio difícil de domar, mas consegue, né? Eu vou por uma parte assim que eu acho que eu levo muito pra minha vida, vou basear na minha vida, né? A minha resposta vai ser baseada no que eu faço e no que eu acho que é o certo. Primeiramente, eu acho que ela tem que apegar com Deus, né? Pedir Deus resposta e tudo mais. E começar a ver, talvez também ela faz alguma coisa que não é do agrado dele. Às vezes ele quer fazer uma coisa e ela quer outra. Então eles têm que se entender e ver o que realmente querem, né? Mas se não der certo, amiga, pega um pilão aí, taca na cabeça dele, vê o que ele faz. Se não é por carinho, vai que ele gosta de mulher bruta mesmo. Né? Tem um que não é bruta? Tem. É um que gosta de ficar lá em cima da mulher pra ficar braba, xingando só pra ele ficar feliz assim. Depois ele vai lá e amansa ela. Sério? É, existe uma assim. Tem mesmo? Eu acho que é aquele negócio, né? Cada um tem seu jeito de gostar das coisas. Vai fazer o quê? Não, eu acho que é uma ótima dica, né? Se apegar com Deus, pra ver se tem uma resposta. E é isso, né? Às vezes chegar. Você acha que, por exemplo, quando o cabra é muito chucro, o diabo chegar e falar, olha, você é chucro demais, dá certo? Ou o cara, você acha que ele vai reagir nervoso? Não, na verdade. Se já é casada, ela já conheceu ele assim, né? Então teve um preparo pra poder ter um casamento. Você então, acha que aceitou antes? Aceitou antes. Então agora, se ela aceitou no namoro, eu acho que o namoro ali é a molda, onde você conhece a pessoa, aonde que vai, você coloca na mesa, não tô gostando disso, muda assim, que é, né? Geralmente é o que a gente faz. Então se ela aceitou assim, ou ela continua assim, ou tenta conversar com ele, ver o que ele gosta. Às vezes ele gosta de alguma coisa que ela não gosta. Então também tem isso, né? Às vezes buscar Tereza, Tereza. Às vezes você pegar Tereza e fazer, sabe o quê? Como se diz? Buscar coisas em comum. Isso, pra fazer juntos. Porque às vezes tu chega lá, fala assim, meu marido não conversa comigo. Ou vamos dizer um vice-versa aí? É. Às vezes o homem fala, minha mulher não tem diálogo. Às vezes é porque não está tendo, como se diz, não estão fazendo coisas de interesse comum. Às vezes sim, né? Porque, por exemplo, às vezes você gosta, digamos assim, Tati ela gosta do mundo sertanejo. Sim. Aí digamos que Ivan decide largar o mundo sertanejo e vai fazer outra coisa lá, escutar o que? Rock. A gente não gosta de rock. Aí não vai ter conversa. Vai dar um choque, né?
Não é verdade? Então, acho que nesse caso é o seguinte, é você procurar ter coisas em comum para tentar conversar, não é? É. Eu acho que um casal começa a conversar e se dialogar com coisas que agrada. Tanto é que eu acho assim que a pessoa, tanto é uma resposta que poderia ter sido lá pro Marcos, eu acho que perguntou se era solteira, né? Isso. É muito interessante chegar perguntando o que a pessoa gosta. Por exemplo, se gosta de cavalo, vai conversar sobre cavalo, gosta de boi, vai falar sobre boi, né? Vai aconchegando ali uma conversa até tá bem acasaladinho, né? Ornar, como diz, né? Até dar aquela ornada, né? Eu concordo com você, Até porque é que nem aquela coisa, né? Você falou uma coisa muito importante. É no namoro, que é o momento da... Não é o momento da doma, né? Não, qual que é o momento da... Não, no namoro você começa a domar, né? A domar. É o momento que você tá começando a domar aquele relacionamento. É onde tu vai ver se tem coisa assim. Se você chegou a casar, Tereza, você tá atrasada. Você tá atrasada. É. Porque no namoro, dá pra ter noção, né? Porque ninguém começa a namorar hoje. Vamos supor, começa a conhecer a pessoa hoje e passa uma semana em casa. Eu acho que não existe. Se existir, não sei, né? Então, aquele preparo ali. E é muito difícil também. As pessoas são muito diferentes uma da outra, né? E tu acha que tem, por exemplo, gente que muda muito depois de casar? Muda. De repente, muda o que era. Pessoa bacana, casou, fica chato, ou até na amizade, você acha que as pessoas elas se escondem? Na verdade, eu acho o seguinte, né, que a pessoa muda, é porque assim, quando a pessoa é solteira, ou até mesmo namorando, você tem mais aquela liberdade, você sabe, você, né, e depois que você passa pra dentro de um casamento, conviver com a pessoa, às vezes você quer fazer algo pra não magoar outra pessoa, ou você se... Eu acho que, querendo ou não, a pessoa se reprime um pouco. E isso acaba que... Eu acho que tem que ser livre, entendeu? Olha, eu tô falando coisa que eu também nem vivo, né? Porque eu sou meio bruta, né? Mas... Mas não é. É porque, assim, aí acaba que vai convivendo ali todos os dias, vai acostumando. E acaba que a pessoa... Eu acho que entre amor, eu li uma frase muito importante. Se você tivesse que escolher duas coisas, o mundo ou o amor, qual você escolheria? O mundo seria o quê? O mundo em si. Viver o que você quer, sair, festar e fazer tudo que você quer. Vamos colocar. Você pode fazer tudo que você quer, ter dinheiro, fazer tudo que você quer, o mundo. Ou você preferir o amor? Aí você me pegou. Eu tenho uma resposta pra você. Porque eu li isso. O amor. Resposta, isso é bíblico, vou falar pra você. O amor, claro. Então, assim. Tá tipo até assustado, é miserável. Não é possível, gente, não tem nenhum coração aí. Então. O amor, claro. Existem pessoas que preferem o mundo, né? E se essa pessoa que prefere o mundo, isso é bíblico, que eu li esses dias. Então, ela acaba ficando sem o amor. E com o amor você conquista o mundo todo. Exatamente. Porque você junta duas pessoas ali com o mesmo sonho, o mesmo projeto. Às vezes um quer ir para um lado ou para o outro, mas acaba se ajeitando ali, vamos então e vai. Então, duas pessoas juntas ali, ela conquista o mundo. Tanto é que o casamento é baseado nisso, para ser duas colunas, um homem de um lado e a mulher do outro. Uhum. Não existe... Eu vou falar de mim, tá? Porque muitos vão discordar de mim. Mas não existe que isso, o homem é o cabeça da casa. Homem, não. É o equilíbrio. É o equilíbrio ali, você sabe por quê? Se você não tem um homem do lado e uma mulher, né, dentro de uma casa, um de um lado vai ser uma coluna e do outro lado vai ser outra coluna, que é o homem. Então, os dois vão carregar juntos, os dois vão sonhar juntos, os dois vão conquistar o mundo junto. Então, eu acho muito importante isso. Então, eu também, na hora que eu li ali, tava, né, lendo ali e tal, falei, gente, será qual que eu escolheria, né? Mas eu sou meio romântica, então acho que prefiro também o amor, porque não adianta nada você ter o mundo todo, ter dinheiro, porque hoje também eu ouvi isso, muito interessante, não adianta você ter amigos, não adianta você ter dinheiro,
casa, tudo de mais importante, se você não tem uma pessoa legal do seu lado que vai conviver, ouvir suas dores ou vai sorrir com você ali. Isso é muito importante. Vocês estão escutando, né, ouvintes? Tati, ela vem inspirada hoje. Ai, ai. Hoje o programa tá emocionado. Tá, viu? O pessoal tá perguntando. Mas você não concorda comigo? Concordo, plenamente. Existem pessoas que falam que querem viver sozinhos. Que acham melhor viver sozinhos. Eu já ouvi isso já. É, principalmente de mulheres, né? Porque são frustradas em relacionamentos passados, que infelizmente o mundo não é perfeito. Tanto o homem erra e faz a mulher sofrer, como também conheço um homem que já sofreu na mão de uma mulher. Então isso baseia muito, mas a maioria da mulher que sofre no relacionamento, né? É casada há muitos anos, então ela ali naquele relacionamento ela se dedica a uma casa, porque mulher, Deus já fez ela diferente, cara. É? É, já fez ela diferente. Tanto é que o homem foi feito do barro, né? E a mulher não, ela foi feita de osso, então a mulher tem muito mais resistência do que o homem. É forte. Olha só, meu Deus. Tá jogando na cara? Não, mas é sério, assim. Então, a mulher suporta muita coisa. A mulher suporta a traição num casamento, ela perdoa, ela tenta, ela dá várias oportunidades. E já o homem, se ele pegar uma traição, alguma coisa, você sabe, ele vai lá e que até tem aquela piada, né? Além de chifrudo é bravo. Então, assim. Além de chifrudo é bravo. É. Então, assim, o homem é mais difícil de. Eu sei que é vergonhoso, mas da mesma forma que é vergonhoso pro homem, também é pra mulher e tal. Mas aí as mulheres se frustram com isso e acaba que no futuro vão ficando cada vez mais velhas e vai falando, não quero ninguém na minha vida, eu quero ficar sozinha. E o homem, né, tem aquele ditado, o homem não presta, que todo mundo fala, tal, tal. Então não existe isso, eu acho que não existe isso, eu acho que a gente baseia tudo. E na verdade nesse mundo ninguém presta mesmo, né, porque todos nós somos cheios de defeitos. Ninguém é perfeito pra da mesma forma que eu tenho os meus erros, a outra pessoa que estiver comigo vai ter os erros, então ninguém vai ser perfeito pra ninguém. Né? Você não concorda comigo? Eu concordo, isso é uma coisa muito interessante. Eu digo isso porque, vamos, olha só, que eu tava, como você tava falando, como a gente sempre pensa muito no, nessa história dos antigos. Sim. Que você via ali, por exemplo, um casamento durar 50 anos. Que você via, por exemplo, normalmente tinha, a gente tem muito essa imagem na cabeça, né? Uma chacrinha, onde sempre tem os velhinhos, que são os vozinhos que estão lá, e eles juntos. Isso. O tempo todo, né? Eu acho que esse povo antigo, sertanejo antigo, descobriu o segredo de como conviver. Porque aquilo que você falou, ninguém é perfeito. Isso. Não é verdade? Mas eu. Assim, na minha opinião, as mulheres mais antigas, elas tinham, e as que estão vivas, elas têm muito mais sabedoria do que a gente hoje, né? É. Porque hoje o mundo tá muito moderno, é aquele negócio, não deu certo, separe e arruma outra. Hoje, o ditado do mundo é esse hoje. Não deu certo, arruma outra. Você casa, descasa e é isso. Ficou muito fácil. Ficou muito fácil, né? Então, assim, e naquele tempo, não, naquele tempo... Na verdade, naquele tempo, ele tinha mais Deus no coração. Porque a mulher sabia, a mulher tinha sabedoria, que os homens já é difícil desde lá. Os homens. Os homens existem. É. Eles estão lá vivendo. Mas ela tinha mais sabedoria. E você pode ver que a maioria dessas mulheres, elas são muito devotas. Elas são muito assim, mulheres de fé. Muito. Então, assim, você pode ver que muitos, se você sentar com uma mulher mais idosa, com o homem ali, ela sempre vai te contar uma história, vai falar, não, mas eu rezei, a gente não sei o que, Deus tal, e hoje um homem é outra pessoa, né? É claro que também com o tempo a pessoa vai ficando mais velha, vai amadurecendo, vai, né? Então eu acredito nisso. É, exatamente. Eu acho que tudo tá no saber esperar, né? No saber conviver, porque às vezes, por exemplo, né, vamos utilizar o caso da Tereza, não sei, não conhece, isso. Mas vamos ver, às vezes acabou, não conversa. É. É um cara, tipo assim, de poucas palavras. Às vezes é o jeito dele, né? Às vezes é o jeito dele. Mas não sabendo, vai que o cara é carinhoso. É. Tipo assim, não fala, mas gosta de dar um abraço. Carinho. Gosta de dar um carinho. Não sabemos. Isso é verdade.
Mas vai, vamos dizer que o cara pode não ser muito de proximidades, mas é uma pessoa presente. É uma pessoa que pode contar com ela, digamos ali. Não sabemos também. É. Então acaba que é aquilo que você falou, Tati. Pode ser que a pessoa não seja perfeita ao que você acha que seria perfeito. Isso. Não é? Mas ela tem as perfeições dela e as imperfeições. É. Igual eu falei, ninguém é perfeito. Então, assim, às vezes tem qualidades que superam as imperfeições. Colocar na balança, né? É. Você falou que estava acampando, né? Uhum. Deixa eu perguntar para você. Você acha que seria mais fácil manter um relacionamento? Porque agora você vê que o programa Prosa e Viola tá prosa, né? Então ele tá proseando. E proseando sobre casamento, você vem, né? Porque é uma coisa importante. É importante. E você sabe que eu acho que é inédita. Nunca vi nenhum programa voltar para o público sertanejo, cultura sistemática, falando de casamento sertanejo, falando de. Tratando disso. Porque mesmo que por exemplo, a pessoa pode ser bruta, rústica e sistemática, mas ela ama. Ama, com certeza. Ela quer ter um pé para esquentar o outro numa noite fria. Claro, e eu acho que no meio sertanejo, as pessoas, no meu ponto de vista, as pessoas são mais carinhosas e querem ter uma pessoa do lado. É. E assim, esse é meu ponto de vista, né? Porque você vê vários casais, as pessoas entram num relacionamento. No, tipo assim, rapidão estão namorando, quando vê tem casamento, ou se não tem, eles, né, tem festa, mas pelo menos juntos vão morar juntos. Então eles são mais, no meu ponto de vista, eles são mais românticos e mais decididos a montar uma família mesmo. E tu acha, agora pra você falou que tava acampando, né? Você acha que é mais fácil ter um casamento, um relacionamento no meio de uma fazenda, de uma chácara, ou na cidade? Essa foi forte, eu fiquei em dúvida. Na verdade, seria... Eu pensei nas duas possibilidades. Porque numa chácara, seria bom, a gente faz tudo que gosta, né? E juntava os dois ali, tudo, mexe com gado, mexe com o que for preciso, com os animais. Se os dois estiverem juntos, mesmo projeto... Vamos limpar a barra, vamos lá pro pasto, vamos fazer isso. Eu acho que seria incrível. Uhum. É algo assim que, se fosse pra mim, assim, pra mim que eu tinha me falando, eu acho que era isso que eu sonhei mesmo pra mim. Então eu acho que é uma coisa assim que seria incrível, seria bacana na chave, né? Numa rocinha e tal. Mas pelo ponto de vista de um homem que sei gostar e dele ir pra lida sozinho, eu acho que seria mais interessante a cidade. Porque ele vai ficar muito vazio, né? Um relacionamento. Acaba que o homem vai começar a ficar entristecido, a mulher também, vai ficar muito sozinha ali na casa, apesar que a mulher também tem, né, que ela tem que ir diretamente pra roça, vamos pra lida, não, ela tem as obrigações dela dentro de casa, ela tem que fazer, mas se dá um tempinho, corre pra roça, tem inclusive o caso de um amigo meu, que morava aqui em Goiânia, não vou citar o nome dele não, foi bate em mim, mas tô brincando, ele acabou de ser pai. É o Kaique, ele morava aqui em Goiânia. Abraço, Kaique. Ele mudou, né, pra Silvânia. Então ele chegou lá, ele encontrou, né, tava namorando com a menina. E ela, grávida, acho lindo isso. Ele vai por ser que ela tá junto, ele sempre faz storyzinho dela, ela barrigudona, tá lá com ele tocando gado e ajudando a apartar. Então aquilo pro homem é incrível. Uhum. Né? E eu acredito que ela também não deixa as obrigações dela dentro de casa. Então, pra ele, lá no caso que eu tô falando assim, pra ele, chácara é bem melhor. Mas existe aqueles que não, e cidade seria melhor. Que a mulher sai pra um lado, sai pro outro, vai fazer suas coisas e volta, aquele amor tá ali quente do mesmo jeito. Eu digo isso, até perguntei, porque eu quero mandar até um abraço pra dona Maria e pro seu Santos, acho o nome dele, que é o sogro e a sogra do meu irmão. Beijo, Daniel, pra você também. Que eles fizeram isso, eles tinham, olha só que interessante, eles tinham muitos comércios aqui, eles são sempre comerciantes, mas sempre gostando daquilo. Venderam tudo, compraram uma fazendona, uhum, e foram morar. No meio do mato mesmo, entendeu? De fazer, claro, cria o gado, eles têm muito a questão da vaca leiteira, eles são, sim, né? Laticínios, essas coisas.
E ele cuida, fica naquele negócio, e eles se deram muito bem. O casamento melhorou muito, pelo menos a última vez que eu conversei com ela, faz já um bom tempo, mas melhorou muito depois que eles saíram da cidade, já que eles já têm uma idade já. Sim. Mas melhorou mil vezes quando eles saíram da cidade e foram para ter uma convivência no, na roça. Eu também acredito que isso que é bem melhor, né, no meu ponto de vista. Mas não é todos que pensam como eu. Porque eu já conversei com algumas pessoas e falou assim, não, eu gosto de roça, mas se for pra mim morar, não. E eu, na minha cabeça, se for pra mim ir pra roça morar e fazer o que eu gosto, eu prefiro ir pra roça. Esse é o meu ponto de vista. E óbvio que você tem uma vida muito ativa, com muita coisa, tá, né? Você tá o tempo todo fazendo, mexendo com negócios, assessorando, não sei o que, você uma vida movimentada. Mulher, você já viu como que na nossa próxima tempo passou rápido? Passou. Ó. Tá bem. Eu acho que a gente tem que fazer mais assim, esses programas de uma conversa mesmo. Ficou legal, né? Ficou legal. O que vocês acharam, ouvintes? Manda lá um recado na rádio, que no próximo programa a gente vai ver e vai conduzir. Claro, a gente tem que colocar as músicas que pediram, o Ricardo lá de Brasília, e também, acho que a Jussara, enfim. Eu vou olhar no sistema de Confinópolis, que pediu Tião Carreiro e Capataz. Então a gente vai separar as músicas, não vai dar pra colocar hoje, porque a gente teve um probleminha técnico na parte aqui da música. Olha só, né? Mas foi legal, valeu a pena. Até que foi legal, porque despertou um outro negócio pra gente. Que é uma prosa. Ricardo, deixa eu te perguntar uma coisa aqui, já que nós estamos falando sobre relacionamentos, né? E tal, me fizeram uma pergunta esses dias pra trás. Você tem algum corpinho que cuida de você? Você tá sorteira? Como que é? Aô! Quem perguntou? Passa meu contato. Gostei. Não, eu sou solteiro. Tô aí em busca da mulher pra me acompanhar nesse caminhar que nosso, que é bruto, você sabe, né? Uhum. Mas, pois é, tô solteiro. Não pode passar meu contato. Olha, o Ricardo tá dado. Acho que ela tá escutando. Que eu estou aqui, viu? Pra gente conversar, bater dois dedos de prosa, tomar um café, quem sabe uma cachaça também. Conversa na vida. Pois é. É difícil pra conquistar seu coração? Olha, eu vou dizer uma coisa pra você. Você sabe o tanto que eu sou ocupado, né? Sim. A gente conversa e até eu falo, Tati, você me desculpa. Quando eu não respondo, mas é porque minha cabeça é a mil. Na verdade, mulher, assim como você é muito ocupada, às vezes eu mando mensagem pra Tati, eu falo, vou te responder agora não. Eu falo, nossa, tá bom, me responde quando você puder, tá? Eu mandei, já te respondo. Eu mandei mensagem, Tati, isso, negócio topíssimo pra gente fazer, agora tô ocupada, depois a gente fala, mas tá bom. Já te respondo. Não lembro o que eu tava fazendo ontem, que legal, tanta coisa, eu não lembro o que fez ontem, olha. Não é? Mas eu falo pra você, por exemplo, é porque eu sou muito ocupado mesmo. Ah, lembrei o que tava fazendo. Lembrou? Lembrei. O que você tava fazendo? Eu respondi, eu mesmo respondi. Tá certo. Eu tava no depoimento. Ah, é? Então, aí no momento eu vi, aí eu falei assim, já te respondo. Tava num negocinho ali. Bruto. Tava no depoimento, no momento eu não podia. Mas eu sou assim, se eu falar assim, já te respondo naquele momento, eu não posso, menino. Naquele momento eu não quero te responder. Sei, você não me engana, não. Naquele momento eu não estou afim de responder. Não. Olha só, mas é isso. Na verdade é o seguinte, como eu sou muito ocupado, né? Eu falo pra você que eu casei com a rádio, com a rede, porque inclusive vamos falar da rede também, a rede XYZ, que a rádio faz parte. Que inclusive, gente, eu vou convidar a Tati agora, ela vai estar, essa imagem que vocês estão vendo, ela vai estar logo disponível lá no YouTube. Eu acho que no máximo até amanhã eu já vou postar todos os que nós gravamos, inclusive essa, no YouTube da rádio. Vai ter uma página específica, vai chamar, acho que é X Podcast de Rádio, certo? Então vai poder ver a nossa carinha. Né? Lá, pedininha. Não assusta não, gente, né? Vai que tá esperando. Vão apaixonar. É? Apaixonar por nós. Não. Porque nós é ajeitado. Nós é ajeitado. Entendi. Nós é ajeitado e bonito, maraconda. E aí, Tati? Nem dia que veio de boné, nem dia que veio de chapéu, né? Chapéu, você não tá entendendo. O trem é bruto demais. E aí, o que acontece? Acaba que isso toma muito meu tempo. Apesar que eu vou falar um negócio pra você, não é porque eu tô
colocando pra cima não, mas eu sou muito amoroso. Viu, mulherzada? Ó a propaganda. Ó a propaganda. Gente, o golpe tá aí, cai quem quer, viu, gente? Nossa, Tati do céu, né, gente? Você vai me desmoralizar com as call girls? Ai, não, mas a gente. Isso é de lei, é nosso, o golpe tá aí. Quer, tá, cai quem quer. Então, ó, inclusive, viu, pode passar? Vou passar a contar. As contadas. Liga pra mim! Vamos conversar! Quer nem saber o contato que eu passar, se render alguma coisa? Gente, convidei pro casamento, você vai ser madrinha. Vai ser madrinha, a cupida. Né? A cupida. Quando for lanchar fora, assim, lembra da gente. Comer um x-tudo. Chama! O trem que namorada gosta de comer x-tudo, né, cara? Aí eu penso, não, adoro, eu vou no final de semana, eu bora lá e já essa mão de aí, nós já vamos comer. É bom demais, o x-tudo é tradição goiana. É. O x-tudo é bruto. Mas é casal, eu pelo menos aonde eu ando, mas vai casalzinho, marido e mulher, aquela coisa, eu acho que é legal demais. É bonito demais, gente, até porque. Um casal unido do estômago é pra sempre. Ai, eu lembro a história aqui, gente. Como se diz a Letícia, sempre fala pro Ivan, Ivan, alimenta seu dragão. É isso. É. Alimenta seu dragão. Porque mulher com fome, meu não. Deus do céu, ela fica empilhada. Esse aqui, eu vou ensinar pra vocês aqui, enquanto isso, porque a gente vai ter uma entrevista já com a entrevista a Adri e a Adriele, são cantoras maravilhosas. Inclusive, vou até mandar pra produção, manda mensagem. Mas olha só, além disso, manda mensagem, olha, mas além disso, Tati, olha só, homem é muito fácil você manter. Até porque eu digo, é muito fácil você manter. Homem, se você der amor, carinho e comida, acabou. É só isso? Só isso. Então tá fácil demais. Não é fácil, você não precisa dar mais nada. Você dá amor, dá o carinho. É. Chama de meu bem. Amorzinho. Amorzinho, vem cá, vamos conversar um pouco. É. E dá comida. É. O menino, o homem trabalha que nem um multicarga. Só pra deixar a mulher feliz, se ela tiver essas coisas. Nossa, então. Olha, tá vendo, mulherada? Eu não sei se hoje o povo tá problematizando, né? Mas na minha mente é isso. Me der comida que eu gosto de comer. Uhum. Amor, porque amor e carinho é importante. Acabou, acabou. Trabalho inteiro. Né, isso é verdade, concordo. Você não acha? É. Eu acho que é assim. Eu tinha as minhas meiazinhas aí, né? Bruto. Ai, mas nós vamos melhorando, né? Vamos. Melhorando, aprendi vamos. Hoje então. Fé no pai. Fé no pai que me cai. Olha só. Então tá aí. Então vamos falar da rede. Você fazendo dedo. Você é agroboy, você e Ivan também tem negócio, né? Olha só, gente, brincadeiras à parte, mas você sabe que a Rádio XYZ, que é o que vocês estavam escutando, que é uma rádio web e podcast, que agora a gente vai entrar com tudo, né? No YouTube, Tati, né? Então, inclusive, quer ver a Tati, vai lá no YouTube, a página, eu vou passar o link, a gente vai compartilhar para todos, tá certo? Inclusive no site da rádio, acompanhe a gente, porque vocês vão poder ver esse vídeo em alta qualidade, né? Isso. E escutar a nossa voz, que é maravilhosa, voz de tipo Gustavo Lima e Maria Mendonça. Tem disso. Grossa aqui. E além disso, a Rede X de comunicação, nós temos vários outros produtos, Tati, como gestão de mídias sociais, anúncios, tráfego pago, ou seja, nós somos profissionais em gerar anúncios de internet, como Instagram, como Facebook, como Google. Se você tem uma empresa, quer vender algo, quer melhorar a sua carreira, nos chame que nós podemos te ajudar. Além dos anúncios da rádio, além dos eventos, nós mexemos com tudo isso. Tudo que você precisa para o seu negócio ser visto, você aumentar os seus clientes e ainda ter dinheiro no bolso, é com a gente. Isso aí. Tá certo? Vai procurar, né? Produção aí na Rádio XYZ. Porque mais é assim. Né? E pensa no negócio de fazer uma divulgação, né? Não. Eu gosto, você não gosta? Adoro. Eu também adoro. Adoro, menino. Publicar, marcar, né? É bom demais, né? Eu comecei, inclusive, quero mandar um beijo para que eu tô fazendo tênis agora, né? É. Tênis, um esporte chiquérrimo, menino. Uhum. Parceiras, nossa. Beijo pro meu tênis. Tô querendo tênis aí. Você quer participar também? É um tênis de calça, só tênis de fazer tênis no esporte, você quer?
Eu tô querendo tênis, aquele de esporte lá que você tá fazendo, eu não tô querendo não. Ah, é? Minha coluna não aguenta aqui não, mas eu achei interessante o que você tá fazendo aquilo. Nossa, é bom demais da conta. Ó, vamos fazer o seguinte. Sim. É, eu já dei meus recados. Você quer dar algum recado, agradecer a alguma pessoa, um patrociners? Nossa, agradecer meus patrocinadores. Pessoas que me patrocinam. Não, eu quero agradecer sim alguns também que, né, ainda não está aqui na rádio comigo, mas vai vir, né? Tá ouvindo? Pedro da Raça Rodeio, que o Pedro, ele é um parceiro nosso, né? Então, assim, ele tem boné, camiseta, camisa, cinto, calça. Inclusive, todas as calças e as baby lookzinhas que eu uso é da Raça Rodeio. Então, um beijo no coração, agradeço muito o Pedro por estar com a gente. A Fivelas Pellegrini, que essas fivelas maravilhosas que eu uso. Tá, que fivela dourada é essa? Dourada. E sabe qual que é a diferencial da Fivela Pellegrini? Porque ela é ouro e prata mesmo, banho e isso. Então, vem de longe pra mim. Então, assim, um beijo também pra vocês. Vocês têm que vir pra rádio, viu? Tem. Então, a Fivelas Pellegrini sempre tá me patrocinando, sabe? Celaria Gaúcha também, não sei se você conhece, a gente pode conversar com ele também. São pessoas assim, né? O Neto, um abraço pra você. Obrigado por sempre abraçar comigo, todos os meus projetos, está sempre comigo. Vai, então, assim, vai vir, com certeza. Então, de princípio mesmo, esses são os três que eu quero agradecer por sempre estar comigo. Top, Dinha. Vamos mandar um beijo pro povo, que agora eu vou ter que ir pro meu programa. É, eu mando. Vou encerrar então, você vai continuar falando agora e vai. Não. Manda um beijo aí. Beijo pra você, vai. Beijo no coração, gente. Ó, gente, até amanhã. Então, até daqui a pouquinho, até amanhã, tá certo? E ó, só continua, vai voltar aqui a música, né? E já eu tô de volta com a entrevista da Adria e a Adriele, tá certo? Tamo junto, Adria? Tamo junto. Tamo junto. Então, um cheiro pra vocês. Beijo e tchau!